Fala tropa, aqui quem tá falando é o Vini e hoje eu venho aqui um vídeo bem rápido para ensinar para vocês como eu gravo minha call nos campeonatos. As configurações do gravador já vão estar passando aí na tela, então eu peço que vocês coloquem tudo certo para não dar nada errado. Eu creio que esse método vai estar funcionando na maioria dos celulares, então testa aí e se eu te ajudar, deixa o like, se inscreve e compartilha para aquele seu amigo que também quer gravar a call. Então tropa, esse aqui é o meu gravador, o Camera-Fi Live. Eu vou estar deixando o link direto dele no comentário fixado. Baixa ele aí e bora para as configurações do gravador. Então tropa, essas são as configurações do gravador que eu uso. Resolução eu deixo em 1080p, qualidade eu deixo em alta, formato do codificador eu deixo em HEVC, tipo da escala da tela centro de ajuste, fonte de microfone é o mais importante tropa, eu deixo em microfone som interno. Vocês vão ter que deixar microfone e som interno, senão não vai estar funcionando o método. Volume de som interno eu deixo em 3, mas vai do gosto de vocês aí. Botão de ação flutuante eu deixo em transparência para não estar me atrapalhando na hora de jogar. E eu ativo a sincronização de áudio para já estar saindo tudo sincronizado. E é só isso, tropa. Vou estar deixando a demonstração aí para vocês. Não vá que era azul, tchau. Tá me ouvindo, Zé? Tô. Mac. Acho que eu vou gravar também. Grava aí, ué. Tem um cara só. Tem um cara. Tem uma Sky. Eu vou pegar ela. Tá achando aqui. Peguei terno. O cara caiu em cima da casa do God, mano. Peguei uma mini 12 que eu vou subir nele. Tô sem arma. Só se morrer aí. 12,9. Matou? Ainda não. Nossa, dei peito demais no cara. Já ajuda? Ele tá em cima. Matei já. Pô. Frente, ó, tanto de gelo. Tem mesmo. Eu vi 3 caras aqui. Ó, tem um cara encostando na cerca da direita. Toma rush. Deitei um. Boa. Dei 127 nenhum. 74, matei. Volta ali. Aonde? Passou da cerca. Acho que ele entrou dentro da casa, ó. Ele tá atrás da cerca. Eu tenho 2 gelos só. Vermelho, mano. Tenta dar. Buguei. Cover pra esse cara. Matei. Tinha um X-M Tava na até. cerca aí. Ué, deve ser. Baobá e umas armas aí. Ah, mas... Ó o cara aqui na frente, descendo pra pegar o drop. Morre não. Morreu. Cadê? Eu errei o Tem tiro de ninguém alvo. marcado pra mim não, onde que tá? Tá na negativa da ponte, do outro lado, no E. Ah, tá ligado. Deitei um. Pegou mesmo, tá aqui. É, não é analógico, quero atirar mesmo. Esperei esse gelo dele. Tá no jogo. Aí tá no seu gelo vermelho. Ó o saco. Matei. Ô, casa de madeira aqui. Ó, Tá embaixo. o cara tá... Aí tá indo pra negativo. Caralho, mano, tá sem corona, que delícia. Deitei um. Subiu. Quem tá marcando aqui, tá? Eu tô vendo ele aqui. Matei. Nossa, na cara. Então, tropa, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham entendido. Vou estar deixando meu Instagram na descrição aí. Qualquer dúvida é só chamar lá que eu ajudo vocês. Tamo junto. Fui.